Delícia, né, gente? Estamos de saída, né, criançada? Olá! Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é dia de São Pedro, né? E também dia do meu pai, que se chama Pedro, né, gente? Minha avó, eu acho que quis homenagear o santo, né? Brincadeiras à parte, né, gente? Mas quero já dar meus parabéns pro meu pai e dizer que sou muito feliz e abençoada, né? Porque ainda ter ele ao meu lado, né? Que Deus continue ainda abençoando a vida dele, dando muita saúde, muita alegria, muita paz e que venha muitos e muitos anos ainda pela frente, tá? E hoje eu vou compartilhar com vocês, gente. Vamos acender a fogueira lá em Cotia e vou levar vocês juntinho comigo, tá bom? Espero que vocês curtam aí, já deixando o like, tá? Vou fazer um bolo agora, que eu tenho que levar pra Cotia, né? Vou fazer um bolo de fubá com goiaba, gente. Ai, que delícia, né? Então, bora pro vídeo. Vamos para o nosso bolo de fubá, né, gente? Aqui, ó, 3 ovos. Vou usar esse fermento aqui, que eu gosto bastante. Vou usar a tampinha dele, né? Uma colher de sopa. Aqui tem o fubá, o açúcar, farinha de trigo sem fermento e óleo, gente. E aqui tá o leite, ó. Tudo tem 200 ml por aqui, tá? Aqui eu vou usar essa goiabada, ó. Ainda vou cortar. Aqui tem 310 gramas, tá? Ainda eu quero cortar, quero ver se dá pra fazer uma calda também, gente, pra colocar em cima pra ficar bem legal, né? Pronto, tudo certinho, agora vamos bater, né? O forno já tá ligado, tá aquecendo ali e vamos lá, né? A gente já passei na farinha, cortei, né? O que sobrar eu faço a calda. Já tá aqui, ó, a forminha dada. Bora colocar no forno, né? Esse é de fubá, tá, gente? Não é de milho, não. Sempre eu faço aqui de milho, né, gente? Gente, cobrir para não queimar, né? Olha aqui. Agora sobrou esse aqui eu faço uma caldinha, né? Não tem problema não, porque isso aqui a farinha de trigo vai sair na água, né? Mas, bora pro forno. Já está ligado a 200. Já tá ligado faz tempo, né, gente? Começa rapidinho. É só esperar derreter, né? Tá bom. Prontinho, já derreteu tudo, ó. Olha como ficou bonito.
como ficou essa belezura. Que delícia, né, gente? Que vontade de comer. Mas tem que ficar para mais tarde, né, gente? Ó, a calda já está endurecendo. Olha isso, que delícia. Mais tarde eu vejo, hein, como está por dentro, tá? E corto para vocês verem. Gente, já são 5h20, estamos de saída, né? A criançada tá ali atrás, ó, a Ju, Ricardinho. Estamos indo agora, porque meu pai já vai acender a fogueira e o bolo tá aqui no colo, ó. A maravilha está aqui, né, gente? Então, bora lá, né, gente, para mais uma fogueira. Chegamos, gente. Olha aqui, ó. Ó o outro ali, ó. Aqui, ó, o tanto. E aqui o milho, né, gente? Não podia... Eita, nós, hein? Olha aqui, daqui a pouco vai acender a fogueira, gente. Meu pai arrumou direitinho. Olha que bonitinho, gente. Tá no jeito, só pra acender agora. Gente, o aniversariante vai acender. Olha lá. Começar, hein? Vai começar. Olha lá, ó. Não quer dizer que seja bom. Eles são numerantes. Eu quero viver mais uns 100 anos pra reparar os danos e um dia te encontrar por aí. Olha a fogueira, gente. Olha isso. Olha isso, tá aquecendo, hein? Olha, gente, como tá quentinho. É bom demais essa fogueira, né, gente? Olha que delícia. Daqui a pouco fica bem quente. Eu ia direitinho, ia chorando. Gente, agora ficou animada a festa. Vamos ver como tá. Eita, beleza, gente. Olha como tá bom. Olha lá. Vem cá, vem, Muitos anos de vida. Parabéns. Olá, pessoal. Ontem eu esqueci de encerrar o vídeo, né, gente? Acordei já pensando, meu Deus, tem que encerrar hoje. E já tô aqui preparando o meu cappuccino, gente. Ó, já tá feito, vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, né? Aqui, ó, é canela, né? Tem esse café solúvel aqui. Nescau mesmo que eu uso e leite ninho, né? Tô fazendo a mistura aqui, ó. Dá pra ir esquentando o leite ali bem quentinho. Bom, depois eu mostro pra vocês como eu misturei a quantidade certinha, tá, gente? Ou vou deixar aqui mesmo na descrição também, tá bom? Aqui, ó, bem gostosinho, bem caseiro. Pra comer com aquele bolinho, vai ficar maravilhoso, né?
E bora tomar, né, gente? Olha, gente, os bolinhos de ontem, né, trouxe a metade do meu. Olha como ficou. Já comi aqui, ó. Tá bem gostoso, gente. Pode fazer na casa de vocês que vocês vão amar, tá? E olha aqui, ó, o recheio não desceu, porque da última vez desceu, gente, queimou, sabe? Passando a farinha de trigo, a goiabada, ela fica no meio, ela não desce. Aí eu trouxe bolinho de chocolate, trouxe de cenoura, trouxe de festa, né? Aquele bolo que minha irmã fez pro meu pai. Nossa, gente, os bolos estavam uma delícia, a gente fica até em dúvida, né? Tô aqui comendo, gente, aqui, ó. Que delícia, né? Mas não deu pra filmar pra vocês ontem, né? A mesa, que eu acabei enrolando e acabei nem filmando, tá, gente? Mas esse bolo aqui ficou maravilhoso, tá? Pode fazer na casa de vocês. Vai se encerrando por aqui, né? Hoje o dia pede só isso aqui, ó, coisinhas quentes e ficar embaixo do cobertor, né, gente? Então, espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje, deixando seu like, seu comentário aqui abaixo. Vejo vocês no próximo vídeo. Fique com Deus e até lá. Tchau!